Bem-vindo à Fórmula 1. Oi, é bom te ver de novo. A fábrica mandou as peças que podem melhorar o carro. Elas estão sendo instaladas agora mesmo. Aqui está o relatório. A luz verde deve surgir em breve aqui em Austin, no Texas. E os carros já devem tomar a pista. Bem-vindos a essa sessão de treinos livres do Grande Prêmio dos Estados Unidos. É natural que haja muita atenção voltada para os pilotos, mas também é muito importante que os mecânicos façam tudo certo, já que o menor erro pode custar a corrida para a equipe e um de seus pilotos. Esses profissionais são muito meticulosos. Eles treinam e aperfeiçoam tudo o que fazem. Não pense que eles não sentem a pressão como os pilotos. É um momento tenso para toda a equipe. Não force tanto o carro por enquanto. A pista ainda está verde. Tenta pegar leve nas primeiras voltas.
chuva. Nós avisaremos se aparecer alguma nuvem de tempestade. Mexer nos ajustes do carro.
foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. E está terminado o treino. Nos vemos em breve. Verificações concluídas. Atenção, pessoal, temos um carro saindo.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Raikkonen e Nico Rosberg. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Mantenemos você informado sobre qualquer mudança na previsão do tempo.
executamos nenhum dos nossos programas no decorrer dos treinos. Se conseguirmos registrar esses dados, vai ser bom para o desenvolvimento do carro. Então, devemos nos esforçar para isso até o fim da sessão. Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros. Uma Williams, Alonso e Lewis Hamilton. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Parece que todo mundo tá falando desse seu rival novo. Aqui estão os detalhes. Oi, como vai? Só vim passar seus objetivos de classificação nesse fim de semana. De começar a sessão de classificação aqui nos Estados Unidos. Bem-vindos ao Circuito das Américas. Esse é o tipo de pista que devora os pneus traseiros. Pelo menos é o que dizem os pilotos mais experientes do que eu. Essa pista envolve tanto as características do carro quanto o estilo do piloto. Muitas saídas de curva de baixa velocidade, o que significa uma carga de energia exercida sobre os pneus traseiros. Os pilotos precisarão balancear a aceleração para não girar os pneus traseiros demais e derrapar, o que aqueceria e sobrecarregaria os pneus traseiros. Thank you.
grid está montado para a corrida de amanhã. Mas, antes de terminarmos, vamos lembrar os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. A classificação está terminada. Agora, só falta a corrida. Vamos transmitir o grande prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Alô? Só quis passar as expectativas da equipe para esta corrida. Boa sorte! Em 2012, o relacionamento inconstante dos Estados Unidos com a Fórmula 1 finalmente se firmou com a inauguração deste maravilhoso circuito aqui no Texas. Desde então, tivemos corridas incríveis, incluindo a que decidiu o campeonato em 2015, com a pista alternando entre úmida e seca. Hoje a corrida é no condado de Travis, no Texas, onde 20 curvas e velocidades de até 322 km por hora nos aguardam, nesta pista magnífica. 60% do percurso é feito em potência total, com várias oportunidades de ultrapassagem, especialmente nas duas zonas de DRS, na entrada da curva 1 e na longa reta oposta até a curva 12. Que corrida nos aguarda hoje! Comigo hoje está Anthony Davidson. É bom te ver de novo. Diga, por que você acha que este grande prêmio teve um sucesso tão grande desde que voltou ao calendário em 2012? Bom, o crédito é todo dos promotores da corrida. Eles organizaram um grande prêmio em uma região do país que é famosa por seu amor pelo automobilismo. Fizeram uma bela propaganda para o público certo e atenderam às expectativas com as instalações excelentes daqui. Também ajuda quando o circuito em si é bom. O que com certeza é o caso. O traçado é interessante e provoca momentos empolgantes. Ver uma decisão pelo título emocionante como a de 2015 também não faz mal nenhum. Então esperamos essa mesma qualidade na corrida de hoje. Você mandou bem e conseguiu a pole, mas o trabalho ainda não terminou. Tente pegar o traçado por dentro logo na largada. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Temos uma Williams na pole, com Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Hamilton, Nico Rosberg e Button, Alonso, Verstappen, Ricardo e Felipe Massa. Pérez, Hülkenberg, Romain Grosjean e Sainz, Magnussen, Gutierrez, Marcus Ericsson e Julian Palmer, Nasser e Kvyat, Rio Harianto e Pascal Wehrlein completa o grid. E agora é hora de ir para a pista.